Eu nunca te amei, Ana. Foi tudo uma ilusão. As palavras de Sofia ecoaram como um fado rasgado pelas ruas estreitas de Alfama, onde o ar cheirava a jasmim e a maré salgada do Tejo. Ana parou, o coração apertado como as curvas das escadinhas lisboetas, e virou-se devagar. O sol poente tingia os azulejos das fachadas com tons de âmbar, mas nada podia iluminar o abismo que se abria entre elas. Sofia, com os olhos inchados de lágrimas não derramadas, apertava o anel falso no dedo, um símbolo de traição que Ana não compreendia ainda. A multidão de turistas e locais, que momentos antes ria com o som de uma viola ao longe, silenciou-se, como se o destino de Portugal inteiro prendesse a respiração. Ana sentiu o chão de calçada fugir sob os pés, e naquele instante, o mundo que construíram juntas, das brincadeiras de infância aos sussurros noturnos sob as estrelas do mirador da Senhora do Monte, desabou como um palácio de cartas azulejadas. Lisboa acordava devagar naquela manhã de verão, com o Tejo a murmurar segredos antigos contra as margens de pedra. Ana e Sofia, inseparáveis desde os 5 anos, corriam pelas ruelas de Alfama como se o bairro fosse o seu reino particular. Ana, com os seus cabelos ondulados escuros caindo como cascatas sobre os ombros, era a sonhadora, a que desenhava nos cadernos velhos as curvas do rio e as sombras dos arcos medievais. Sofia, de cabelos cacheados curtos e rebeldes, era a aventureira, a que escalava os telhados para colher figos maduros e partilhava-os com risos que ecoavam como sinos da sé. As suas mães, viúvas ambas, teciam rendas no pátio comum, trocando histórias de saudades e de amores perdidos no mar, enquanto as filhas teciam laços que ninguém via, mas todos sentiam. A infância delas era tapeçaria de momentos simples, impregnados da alma portuguesa, as tardes a comer pastéis de nata quentes na confeitaria Pastéis de Belém, o açúcar a derreter na língua como promessas doces, as noites em que a avó de Sofia, fadista de coração partido, cantava estranha forma de vida num quarto enfumaçado e as meninas se encolhiam uma na outra, sentindo pela primeira vez o peso da melancolia que é o fado da nação. A saudade é o nosso oceano interior, dizia a avó, e elas, ainda inocentes, riam, sem saber que um dia nadariam nele. Aos 12 anos, o laço apertou-se. Numa procissão de São João, com as ruas enfeitadas de manjerico e martelos de plástico batendo em cabeças risonhas, Sofia tropeçou numa pedra solta e caiu nos braços de Ana. O toque foi elétrico, como fogo de artifício que rebentava sobre o castelo de São Jorge. Não me largues nunca, sussurrou Sofia, e Ana, com o peito a arfar, prometeu, nunca. Daí em diante, os jogos mudaram. Escondiam-se nos jardins do Palácio dos Marqueses de Fronteira, onde os azulejos contavam histórias de deuses e ninfas e trocavam olhares que diziam mais que palavras. A família, católica devota, via-as como irmãs de alma, mas o bairro sussurrava, 2 flores no mesmo vaso, que beleza! Os anos teens trouxeram as primeiras tempestades. Lisboa, com as suas 7 colinas, subia e descia como o coração delas. Ana descobriu o amor nas letras de Amália Rodrigues, que ecoavam nos bares escondidos do bairro Alto, e começou a compor versos num caderno secreto. Teus olhos, mar de Alfama, onde me fogo e renasço. Sofia, estudando na universidade para ser professora, lutava contra o peso das expectativas familiares. A mãe, Dona Maria, viúva de um pescador engolido pelo Atlântico, sonhava com um genro que trouxesse estabilidade, um anel de ouro e netos para encher a casa de risos. As mulheres de Lisboa são fortes, mas sozinhas são como fado sem viola, repetia ela, enquanto bordava toalhas para um enxoval imaginário. Numa noite chuvosa de outono, sob o toldo de um café no Chiado, onde o cheiro a café forte se misturava ao perfume de livros velhos da Bertrand, aconteceu o inevitável. Ana e Sofia, fugindo da multidão de um concerto de fado, refugiaram-se num beco estreito. A chuva caía em gotas grossas, como lágrimas de deusa zangada, e Sofia, tremendo, encostou-se à parede coberta de azulejos desbotados. Ana, eu sinto algo que não devia, confessou, a voz rouca como um lamento fadista. Ana, sem palavras, inclinou-se e os seus lábios se tocaram, um beijo tímido, salgado de chuva e de medo, mas doce como vinho de colares. Naquele momento, o Tejo pareceu parar e Lisboa, com as suas luzes tremulosentes, piscou em aprovação silenciosa. Mas o paraíso tem portas estreitas.
A sociedade portuguesa, ainda marcada pelas sombras do Estado Novo, onde o amor como delas era sussurrado em segredo ou silenciado em conventos, começava a apertar. As amigas, agora amantes, navegavam entre a euforia dos encontros furtivos nos miradores da Graça, onde o sol nascente beijava o horizonte, e o terror de olhares curiosos nas missas dominicais da Sé. Ana sonhava com um futuro onde pudessem caminhar de mãos dadas pelo terreiro do Paço, sem o peso dos olhares. Sofia, porém, via as correntes da família, o pai ausente, mas o fantasma dele exigindo tradição, a mãe, com as suas rezas ao Sagrado Coração, implorando por uma vida normal. O primeiro conflito veio sutil, como a névoa do Tejo ao amanhecer. Dona Maria descobriu um bilhete de Ana na mala de Sofia, encontra-me onde o fado chora, e interrogou a filha com olhos de aço. É só amizade, mãe, mentiu Sofia, mas o medo instalou-se. Ana, sentindo a distância crescer, compôs o seu primeiro fado, Amor escondido em azulejos frios, queima como sol de Lisboa. Cantou numa casa de fado em Alfama, a voz trêmula, e Sofia, na plateia, chorou em silêncio, sabendo que o mal-entendido estava a nascer. Os dias seguiam como as tramóis amarelas de Lisboa, barulhentos, imprevisíveis, cheios de curvas apertadas. Ana e Sofia encontravam refúgio nos pequenos rituais que as uniam à cidade. Aos sábados, subiam ao castelo de São Jorge, onde os pavões exibiam caudas como leques de rainha e fingiam serem exploradoras num império perdido. Aqui somos livres, dizia Ana, traçando com o dedo as muralhas que viram séculos de saudades. Sofia ria, mas os olhos traíam o peso, cartas da mãe, pressionando por apresentações a bons rapazes da paróquia. A universidade trouxe ar novo, mas também ventos contrários. Sofia estudava pedagogia na Universidade de Lisboa, nos claustros da cidade universitária, onde os estudantes debatiam a revolução dos cravos e os direitos que floresciam devagar. Ana, optando por um curso de artes na Escola Superior de Belas Artes, pintava murais inspirados nos azulejos do oceanário, ondas azuis que se entrelaçavam como os corpos delas em segredo. Nos intervalos, encontravam-se no jardim botânico, sob as palmeiras que sussurravam segredos tropicais e trocavam beijos roubados atrás de estátuas de botânicos esquecidos. Mas o laço começou a frear com fios invisíveis. Dona Maria, com a teimosia de quem sobreviveu à ditadura, arranjou um pretendente para Sofia, Miguel, filho de um armador de Alcântara, alto e de olhos castanhos como Douro. É um bom partido, filha. Para o teu futuro, disse ela, servindo bacalhau à brás numa ceia familiar. Sofia engoliu o prato amargo, prometendo a si mesma que era só conversa. Mas Miguel apareceu, com flores de Alfama e promessas de viagens a Sintra, e a família aplaudiu. Ana, convidada como amiga de infância, assistiu à cena com o estômago revirado, o vinho tinta saber a fel. Naquela noite, após o jantar, elas fugiram para o mirador de Santa Catarina, onde o adamastor de pedra vigiava o Tejo. É falso, Ana. Só para acalmar a mãe, jurou Sofia, os dedos entrelaçados nos de Ana como raízes de oliveira. Eu sei, mentiu Ana, mas a semente da dúvida plantou-se. Dias depois, Miguel pediu Sofia namoro num piquenique no Parque Eduardo VII, com a cidade aos pés como um tapete de luzes. Ela aceitou, com um sorriso forçado, pensando em proteger o segredo delas. Mas Ana viu a foto no Instagram da família, Sofia com o anel, legendado um passo para o futuro, e o mundo desabou. O confronto veio como uma trovoada de verão. Ana esperou por Sofia no pátio das rendas, onde as mães teciam sob a luz de uma lâmpada fraca. O que é isto? Perguntou, mostrando o telemóvel, a voz partida como vidro de azulejo. Sofia, exausta de mentiras, explodiu. É o que tem de ser. Tu não entendes a pressão, Ana. A família, a sociedade. Eu preciso disto para sobreviver. As palavras feriram como navalhas de ourives lisboetas. Ana recuou, lágrimas escorrendo como chuva no Tejo. Então, o nosso amor era só um fado passageiro? Uma ilusão de Alfama? A ruptura foi um terremoto silencioso. Ana mudou-se para um quarto alugado em Bairro Alto, onde o pulsar noturno da cidade, bares de fado misturados com risos de turistas, abafava o vazio.
Pintava furiosamente, telas de azulejos partidos, rios vermelhos de sangue e saudade. Sofia, presa no apartamento familiar, chorava sozinha, o anel falso queimando o dedo como um estigma. Dona Maria, alheia, planeava o noivado, convidando tias e primas para provar vinhos do Alentejo. Vai ser perfeito, filha. Como nas histórias antigas de Portugal. Enquanto isso, Lisboa continuava o seu baile eterno. O Pride marchava pelas ruas do Marquês de Pombal, bandeiras arco-íris tremulando como velas de caravelas, e Ana observava de longe, o coração apertado pela ironia, uma cidade que abraçava o amor livre, mas ainda sussurrava julgamentos nas sombras das igrejas. Amigas comuns tentavam mediar, é só um mal-entendido, falem. Mas o orgulho, esse traço tão português, erguia muralhas. Sofia frequentava as aulas com olhos vazios, ensinando crianças sobre a revolução dos cravos, mas sentindo-se prisioneira de correntes invisíveis. Um mês passou, e o outono tingiu as folhas dos plátanos com dourado melancólico. Ana encontrou consolo num grupo de artistas quer no Quer Lisboa, onde filmes sobre amores proibidos ecoavam as suas dores. A tua história é fado vivo, disse uma realizadora, e Ana compôs uma canção, Saudade de ti, Lisboa sem alma. Cantou-a num open mic em Príncipe Real, o bairro chique onde casais do mesmo sexo passeavam de mãos dadas, e o público aplaudiu, mas o vazio persistia. Sofia, por seu lado, via o noivado como uma prisão de azulejos. Miguel era gentil, mas tocava-a como se fosse porcelana frágil, sem o fogo que Ana acendia. Numa noite de insônia, ouviu o fado da avó na rádio. Ai, esta Lisboa minha, tão bela e tão cruel, e chorou até ao amanhecer. Decidiu romper, mas o destino, caprichoso como o trame 28, interveio. O inverno chegou a Lisboa como um manto de névoa, envolvendo as torres da Baixa em segredos úmidos. Sofia, com o anel ainda no dedo, caminhava pelas ruas de Moraria, o bairro multicultural onde o fado nasceu de vozes mouras e cristãs entrelaçadas. Pensava em Ana a cada esquina, o cheiro a sardinha assada nas festas de Santo António, que agora pareciam ecos distantes, o toque das mãos delas no mercado da Ribeira, escolhendo laranjas doces como beijos. Mas o medo paralisava-a e se a mãe souber? E se nos separarem para sempre, sussurrava para si mesma, enquanto o Tejo lambia as escadas do cais. Dona Maria acelerava os planos. O noivado será no São Carlos, com orquestra e tudo, anunciava, servindo sopa de cação quente. Miguel, paciente como um marinheiro à espera de maré, trazia presentes, um colar de filigrana de Gondomar que Sofia usava como peso morto. A família reunia-se aos domingos para o arroz de pato, rindo de anedotas sobre tios imigrados no Brasil, mas Sofia sentia-se uma estranha na própria casa. Amo-te como uma irmã, disse uma vez a Ana num telefonema cortado, mas as palavras soaram ocas, como um fado sem alma. Ana, no seu quarto em Bairro Alto, afogava-se em tintas e uísque de medronho. As noites eram sinfonias de solidão, o som das guitarras portuguesas vazando das tascas, misturado ao burburinho de conversas que era nos bares de Trastevere-Inspired. Encontrou uma mentora, uma pintora idosa chamada Rosa, que sobrevivera à ditadura escondendo amantes em sótãos. O amor lésbico em Portugal é como o fado, nasce na dor, mas renasce na voz, aconselhou ela, enquanto bebiam ginginha de copos de chocolate. Ana pintou uma série, azulejos quebrados, painéis de cerâmica rachada simbolizando coração partido, expostos numa galeria em Cais do Sodré. O mal-entendido crescia como era nas paredes de Lisboa. Rumores chegavam a Ana através de amigos, Sofia parece feliz com ele. Vão casar no verão. Cada palavra era uma navalha. Num festival de fado em Alfama, Ana viu Sofia de longe, dançando um vira com Miguel sob as luzes de lanternas. O ciúme queimou como pimenta no caldo verde. Fugiu para o Tejo, atirando pedras na água escura, gritando para vazio. Porquê, Sofia? Porquê esta traição? A traição, porém, era ilusão tecida por silêncios. Sofia planeava o rompimento, mas o destino conspirou. Numa tarde cinzenta, enquanto caminhava pela Avenida da Liberdade, a artéria chique de Lisboa, ladeada de palmeiras e lojas de azulejos, um carro desgovernado, pilotado por um taxista distraído com um telemóvel, derrapou na chuva.
Sofia, absorta nos pensamentos, cruzou a rua sem ver. O impacto foi surdo, como um tambor de procissão calada. Caiu no asfalto molhado, o anel falso rolando para o esgoto, e o mundo escureceu. Notícias voaram como gaivotas sobre o Tejo. Ana soube no hospital de São José, onde o cheiro desinfetante misturava-se ao pão de mafra dos visitantes. Correu pelas escadas de mármore, o coração martelando como de um toureiro na arena de campo pequeno. Sofia gritou ao ver a cama, tubos e monitores piscando como luzes de Natal profanas. Dona Maria, pálida como um fantasma de fado, ergueu os olhos. Foi um milagre que a atropelassem. Deus castiga os pecados. Mas Ana ignorou-a, segurando a mão fria de Sofia. Acorda, amor. Não me deixes nesta saudade eterna. Sofia abriu os olhos dias depois, fraca como uma vela ao vento. O quarto, com vista para o castelo iluminado, era um limbo de azulejos brancos. Ana velava-a, dormindo em cadeiras desconfortáveis, trazendo flores de jasmim do mercado de Campo de Ourique. Por que vieste? Murmurou Sofia, a voz rouca. Porque o nosso laço é mais forte que qualquer mal-entendido, respondeu Ana, beijando-lhe a testa. Mas Dona Maria interrompeu, puxando Sofia para longe. Ela é só amiga. Descansa, filha. A recuperação foi lenta, como o nascer do sol sobre as colinas de Monsanto. Sofia, de muletas, passeava pelo hospital, sonhando com escapadelas ao Lisboa Factory, onde artistas queer pintavam murais de amor livre. Ana contava histórias. Lembras quando corríamos no aqueduto das Águas Livres? Éramos invencíveis. Mas o elefante na sala era Miguel e o anel. Era falso, Ana. Para proteger-nos. A mãe suspeitava. Queria um guenro para tapar bocas. Ana sentiu o alívio como uma brisa do Atlântico, mas a dor persistia. Por que não me disseste? Deixaste-me pensar que me traíste. A conversa abriu feridas antigas. Sofia confessou o medo da rejeição familiar, das tias devotas que rezavam rosários contra pecados modernos. Ana admitiu o orgulho ferido, o pavor de perder a única alma que entendia a sua. Somos como as mouras encantadas das lendas, presas em castelos de silêncio, disse Sofia, e riram pela primeira vez, um riso frágil como vidro de vidraria lisboeta. Mas o conflito não acabara. Dona Maria, ao descobrir os sussurros das enfermeiras sobre as duas moças tão unidas, confrontou-as no quarto. O que é isto? Escândalo na família de bem? Gritou, cruzando os braços como uma estátua de D. Sebastião. Sofia, fortalecida pela quase morte, ergueu-se. Mãe, amo Ana. Não como irmã, mas como alma gêmea. É o nosso fado. O silêncio foi ensurdecedor, quebrado só pelo bip dos monitores. Dona Maria saiu, porta batendo como um trovão, deixando-as sozinhas com o peso da verdade. A primavera irrompeu em Lisboa como uma declaração de amor, jacarandás roxos florescendo nas ruas da Lapa, o ar perfumado de laranjas maduras do Chiado. Sofia, recuperada, trocou as muletas por passeios hesitantes com Ana pelo Jardim da Estrela, onde pavões e roseiras teciam um paraíso particular. Sinto-me renascer, dizia Sofia, encostando a cabeça no ombro de Ana sob um banco de ferro forjado. Mas a ferida familiar sangrava. Dona Maria não falava com a filha, servindo refeições em silêncio, os olhos vermelhos de noites em claro com o terço. A sociedade portuguesa, progressista desde a legalização do casamento igual em 2010, ainda guardava bolsos de conservadorismo. No bairro, vizinhos cochichavam nas varandas de ferro, duas solteiras juntas. Que dirá o padre? Sofia e Ana ignoravam, cultivando o seu jardim secreto. Participaram no arraial de São João, batendo martelos em cabeças e comendo sardinhas quentes, mas o fogo artificial no céu lembrava a explosão de mal-entendido. Promete que nunca mais mentiras, pediu Ana, e Sofia jurou, selando com um beijo atrás de uma barraca de manjerico. O alto trau veio como uma onda do Tejo em maré alta. Miguel, humilhado pelo rompimento público, Sofia devolveu o anel numa carta fria, vingou-se com veneno social.
Espalhou rumores no círculo familiar, Sofia enlouqueceu com más companhias. Aquela Ana é do tipo que corrompe. Dona Maria, ferida no orgulho, confrontou a filha numa ceia de família no Terreiro do Paço, onde o arco triunfal testemunhava séculos de glórias e quedas. Estás a manchar o nome da família. Pensa nos primos, na igreja. Gritou, enquanto tias assentiam, garfos parados sobre o cozido à portuguesa. Sofia explodiu, anos de silêncios rebentando como fada em grito. Mãe, o amor não mancha. É como o Tejo, flui, inunda, mas purifica. Amo Ana desde que éramos meninas a roubar figos em Alfama. E tu, com as tuas saudades do pai, não entendes que o coração não obedece a regras? Ana, ao lado, segurou-lhe a mão, um gesto de proteção mútua que silenciou a mesa. Dona Maria, tremendo, atirou o copo de vinho tinto na toalha branca. Então, vão. Mas sem a minha bênção, sois como fantasmas em Lisboa. A expulsão foi um exílio interno. Sofia mudou-se para o quarto de Ana em Bairro Alto, onde o pulsar da noite, fado quier no Portas Largas, risos em bares de drag, as acolhia como irmãs perdidas. Mas a dor era profunda. Sofia chorava à noite, saudade da mãe misturada ao medo do futuro. Ana protegia-a, cozinhando caldeirada de peixe com ingredientes do mercado da Ribeira, cantando Grândola, Vila Morena para evocar a revolução que libertou Portugal. Somos a nova geração, dizia, onde o amor é direito, não segredo. A proteção mútua floresceu na adversidade. Quando primos conservadores cortaram contacto, Ana organizou um jantar com amigos poetas que recitavam versos de Sofia de Melbreiner sobre mares de liberdade, ativistas do ILGA Portugal contando histórias de vitórias pós-revolução. Sofia, inspirada, inscreveu-se num grupo de apoio lésbico, onde mulheres partilhavam fados pessoais de coming out Sinto-me forte contigo, confessou a Ana numa noite no Lisboa Factory, sob murais de arco-íris e luzes neon. Mas o destino testou-as mais. Uma carta anónima chegou, arrependam-se ou sofram. Assinada por um bem-crente, cheirava a Miguel. Medo instalou-se, como névoa no Tejo. Ana sugeriu fugir para Porto, mas Sofia recusou. Lisboa é a nossa raiz. Lutamos aqui. Juntas, denunciaram à polícia, que, progredida desde 2013 nas leis anti-ódio, investigou. A ameaça uniu-as, transformando vulnerabilidade em escudo. Enquanto isso, Dona Maria afundava-se em saudade. Sozinha no apartamento de Alfama, ouvia discos da Amália, tocando com que voz até os dedos doerem na agulha. Visitas à Sé, rezas ao menino Jesus de Praga, nada aplacava vazio. Num sonho, viu a avó fadista, o amor é fado, Maria. Canta-o, não o calas. Acordou chorando e, pela primeira vez, ligou para Sofia. Vem, filha. Tragam a Ana. Conversamos. O reencontro foi no pátio das rendas, sob o sol filtrado por folhas de laranjeira. Dona Maria, envelhecida como vinho do Dão, estendeu as mãos trêmulas. Eu? Errei. O medo de te perder fez-me perder-te. Lágrimas caíram, misturando-se ao perfume de jasmim. Ana, ao lado de Sofia, falou com voz suave. Senhora, o amor delas é puro como o fado de Lisboa. Aos poucos, a mãe cedeu, abraçando-as num emaranhado de rendas e saudades. O verão voltou a Lisboa com o calor abrasador do Alentejo, transformando as ruas em fornalhas de promessas. Sofia e Ana, agora inabaláveis, teciam uma vida nova. Alugaram um apartamento pequeno em Príncipe Real, com varanda para os jardins e vista para o aqueduto ao entardecer. As paredes, pintadas de azul azulejo por Ana, contavam a sua história. Murais de duas figuras entrelaçadas, uma com cabelos ondulados, outra cacheados, dançando sob o Tejo. Sofia, formada professora, lecionava numa escola inclusiva no Bairro Alto, ensinando crianças sobre diversidade. O amor tem 1000 cores, como o arco-íris de Santo António. Dona Maria, aos poucos, reconstruía pontes.
Visitas aos domingos incluíam bifanas quentes e conversas sobre o passado. Lembro quando vocês brincavam aqui, inseparáveis como o rio e a ponte. Partilhava histórias da ditadura, quando amores como o delas eram sussurrados em códigos fadistas. Portugal mudou, mas o coração demora, confessava, provando um pastel de nata com Ana. O perdão era lento, como o cozinhar de um cabrito estufado, mas genuíno. A cidade celebrava-as. No Quer Lisboa, Ana expôs azulejos curados, telas de cerâmica recomposta, simbolizando a ruptura e a cura. Sofia leu um poema, Duas Almas em Lisboa, tecidas em saudade e luz. O público, uma tapeçaria de Quer Lisboetas, de drag queens a ativistas idosos, aplaudiu com lágrimas, e quando o fado de aceitação. Miguel, confrontado pela polícia, pediu desculpas numa carta humilde. Fui tolo, como um marinheiro sem bússola. Elas perdoaram, libertando o peso. A proteção mútua aprofundou-se. Quando Ana enfrentou preconceito numa galeria, um curador murmurando arte demasiado pessoal, Sofia defendeu-a com fogo. É a arte viva, como o fado de Amália. Inversamente, quando Sofia duvidou da carreira, Ana levou-a ao mirador da lua, onde estrelas piscavam sobre o oceano. Tu iluminas o meu mundo, como Lisboa ao amanhecer. Viagens curtas, a Sintra, com os seus palácios românticos, ao Algarve, praias de falésias onde o mar cantava liberdade, fortaleciam-nas. Mas o drama não poupava. Uma crise familiar veio. O tio de Sofia, devoto radical, cortou herança e laços, citando pecados bíblicos. Dona Maria, dividida, chorou. Ele é teimoso como Salazar. Sofia e Ana enfrentaram-no numa missa na Basílica da Estrela, onde vitrais coloridos filtravam luz divina. Tio, o amor é graça de Deus, não maldição, disse Sofia, voz firme. O tio, tocado pela coragem, recuou devagar, murmurando uma bênção relutante. A lânguida rotina diária era poesia, manhãs com café forte e pão com chouriço, tardes passeios no Belém, lambendo gelados de pastelaria. Noites de fada em casas íntimas, onde Sofia cantava para Ana, voz rouca de emoção. Teu amor é o meu fado eterno. A comunidade Quer abraçava-as, piqueniques no Parque Meyer, bailes no Music Box, onde beats eletrónicos misturavam-se a violas tradicionais. O clímax emocional veio numa procissão de Corpus Christi, com ruas alfacetadas de pétalas e o Santíssimo sob do céu de ouro. Sofia, nervosa, ajoelhou-se ao lado de Ana na sé, sentindo o peso da tradição. Casa comigo, sussurrou Ana, oferecendo um anel de filigrana com safira azul como o Tejo. Sofia, lágrimas brilhando, aceitou, sim, para sempre. Dona Maria, na fila, sorriu pela primeira vez sem reservas, abençoando-as com o sinal da cruz. A notícia espalhou-se como vinho em festa. Amigos organizaram um arraial privado, sardinhas grelhadas, vinho verde gelado, dança até ao amanhecer. Vocês são o orgulho de Lisboa, brindou Rosa, a mentora. Naquela noite, sob fogos sobre o rio, Sofia e Ana dançaram um vira-lento, corpos colados como azulejos num painel, sentindo o pulsar da cidade como batida do coração partilhado. O outono trouxe maturidade, como uvas colhidas no Douro. O casamento foi discreto, mas profundo, numa capela escondida em Alfama, decorada com azulejos de santas e anjos, testemunhas Quer e Dona Maria de vela na mão. O padre, progressista como o Papa Francisco, abençoou. No amor, Portugal encontrou a sua alma verdadeira. Sofia, de vestido branco rendado como as toalhas da mãe, e Ana, de terno azul Tejo, trocaram votos. Na saudade e na alegria, em Lisboa e além, protejo-te com a vida. A vida pós-casamento era hino à humanidade portuguesa, voluntariado no ILGA, ensinando os jovens sobre direitos, workshops de fado Quer, onde vozes lésbicas cantavam saudades não mais escondidas. Dona Maria, reconciliada, tricotava mantas para netas imaginárias, sonhando com um futuro onde o amor delas inspirasse. Vocês curaram o meu coração partido, confessou numa ceia de Natal, com rabanadas doces e histórias de família. Conflitos residuais vinham, como chuvas de inverno, olhares em mercados, comentários de tias distantes.
Mas a proteção mútua era a armadura. Ana pintava murais comunitários em Moraria, celebrando amores multicoloridos. Sofia publicava um livro infantil, Duas Princesas em Lisboa, sobre amizade que vira amor. A cidade recompensava prémios de arte para Ana, promoções para Sofia, convites para o Festival de Fado de Coimbra. O fim do ano trouxe reflexão. Numa noite clara no mirador da Senhora do Monte, com Lisboa aos pés como joia de luzes, elas sentaram-se num banco gasto. Lembras o grito no Rocio? O mal-entendido que quase nos destruiu? Perguntou Ana. Sofia sorriu, mão na dela, curado pela nossa força. Somos prova que o fado pode ser alegre. O Tejo murmurava aprovação, gaivotas voando como almas livres. A história delas tornou-se lenda moderna, casais que recitavam-nas em discursos do PRID, artistas em canções. Dona Maria, agora avó honorária para sobrinhas adotivas, cantava fado com orgulho, amor de duas, como Portugal no mar. Não era perfeito, a sociedade ainda curava feridas da ditadura, mas era humano, imperfeito, resiliente, cheio de saudade que vira esperança. Ana e Sofia envelheceriam assim, mãos entrelaçadas nas escadinhas de Alfama, sussurrando segredos ao jasmim, pintando azulejos de um amor eterno. Em Lisboa, onde o fado chora e ri, elas provaram que o mal-entendido cura quando o coração protege. E o Tejo, testemunha silenciosa, fluía para sempre.